aparecendo hoje, né, no canal, para deixar aquela mensagem simples, mas de coração, para todas as mulheres, né, pela passagem do dia 8 de março. Nós sabemos que todos os dias é dia de valorizarmos, reconhecermos a importância da mulher. Mas como foi escolhido o dia 8 de março, né, é importante também nós, homens, fazermos alusão a esse dia e homenagearmos nossa mulher, né, o dia da mulher, nossa esposa, nossa mãe, nossa filha, colegas de trabalho, né, colegas da igreja. Então é com muita felicidade que nós passamos, né, convivemos com as mulheres e que sejam, né, reconhecidas e que possam adquirir mais o espaço na sociedade que tanto merece. Parabéns, né, e não esqueça, né, de se inscrever no canal para dar aquela força, a força da mulher, né, acho que 80% do meu canal são mulheres que são inscritas, então eu agradeço, viu? E parabéns e boa sorte.